A Aurora Boreal, é coisa senhora. de Deus, minha. A Aurora Boreal é desse jeito, mano. Mano no céu. É no céu. Tô gravando. E ela se mexe. E é desse jeito. A Aurora Boreal se mexe. Será que é aqueles pilotos que morreram que eles vão ficar virando? Engraçado que tava desaparecendo, né? Depois voltou novamente. É mesmo, pode ir. Ali, né? Eu só o que estava com essa coisa lá. Oh, eu acho que... Tá todo mundo olhando, tá?